Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando,
os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas:
defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra, toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber, e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas, defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra, toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber, e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas, defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra,
terra, toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber, e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber, e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai,
porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto
canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo,
aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas:
defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra, toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber, e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas, defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra, toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber, e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas, defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra,
terra, toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo.
Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem Tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como Tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda a autoridade humana se curve diante do Teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da Tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o Teu julgamento é perfeito, que o Teu amor corrige com sabedoria, e que o Teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, Tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir Tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a Ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas Tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não Te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para Ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da Tua justiça e a doçura da Tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a Tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o Teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem Tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como Tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda a autoridade humana se curve diante do Teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da Tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o Teu julgamento é perfeito, que o Teu amor corrige com sabedoria e que o Teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, Tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir Tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a Ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas Tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não Te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para Ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da Tua justiça e a doçura da Tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a Tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o Teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem Tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai,
porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos,
oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste, eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo, mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando,
os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste: eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. Mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém. Ó Deus, tu te levantas no meio da Assembleia Celestial. Tu julgas entre os poderosos da terra e fazes ouvir tua voz sobre os que governam. Senhor, quantas vezes os homens se exaltam, esquecendo que o verdadeiro trono pertence somente a ti. Tu és o juiz supremo, aquele que vê o coração e pesa cada intenção. Até quando, Senhor, os poderosos da terra julgarão injustamente? Até quando favorecerão os maus e ignorarão os necessitados? Tu vês os pobres clamando, as viúvas chorando, os inocentes sendo feridos, e ainda assim, muitos corações se endurecem diante da dor do outro. Mas tu, Senhor, ordenas: defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao necessitado, libertai o oprimido das mãos do perverso, porque eu, o Senhor, vejo tudo. Ó Deus, quantos se perdem porque não te conhecem, andam em trevas, tropeçando nas próprias escolhas, sem perceber que as bases da terra se abalam diante da injustiça dos homens. Tu disseste: eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. Mas como homens morrereis, e como qualquer príncipe caireis, porque esquecestes que a autoridade vem do alto e não das mãos humanas. Senhor, ergue-te e julga a terra. Toma para ti o governo das nações, pois o mundo precisa novamente sentir o peso da tua justiça e a doçura da tua misericórdia. Acorda o coração dos líderes, desperta a consciência dos que mandam, e mostra-lhes que nenhum poder terreno é maior do que a tua vontade. Ensina-nos, Pai, que toda posição de autoridade é uma missão de amor, e que cada decisão deve refletir o teu caráter justo e compassivo. Faz-nos lembrar, Senhor, que somos pó e sopro, que nada somos sem tua presença, e que qualquer poder sem amor se transforma em ruína. Julga-nos com misericórdia, Pai, porque muitas vezes erramos sem perceber e agimos com dureza sem compreender a dor do outro. Dá-nos olhos que vejam como tu vês, ouvidos que ouçam o clamor do necessitado, e mãos que se estendam para levantar, não para oprimir. Ergue-te, ó Deus Altíssimo, e reina com justiça sobre os povos. Purifica as nações, fortalece os justos e transforma os corações endurecidos. Que toda autoridade humana se curve diante do teu trono eterno, e que em cada canto da terra se ouça o eco da tua verdade. O Senhor é o juiz de toda a terra, nele está o poder, e dele vem toda a justiça. Assim oramos, confiando que o teu julgamento é perfeito, que o teu amor corrige com sabedoria, e que o teu reino não terá fim. Amém.